Olá para todos. Como memorizar versículos da Bíblia? Muitas pessoas ficam pensando como que muitos pregadores conseguem decorar tantas passagens da Bíblia. Eu vou dar algumas dicas e alguma delas por dentro da Bíblia. João 14, 26 está escrito assim: Mas aquele Consolador, o Espírito Santo, que o Pai enviará em meu nome, vos ensinará todas as coisas e vos fará lembrar de tudo quanto vos tenho dito. O que ele quis dizer, o que Jesus quis dizer nesta passagem? Que o Espírito Santo só nos fará lembrar do que ouvimos e aprendemos. O que foi que Jesus disse? Que o Espírito Santo vos ensinará todas as coisas e vos fará lembrar de tudo quanto vos tenho dito. Ensinar e lembrar. Então o Espírito Santo só nos fará lembrarmos daquilo que aprendemos. Se não aprendermos, não saberemos nada. Nós só sabemos aquilo que aprendemos. Nós ensinamos aquilo que aprendemos. Para ser um professor, primeiro tem que ser aluno. E na teologia também. Outro ponto, crescer na graça e no conhecimento. O que isso quer dizer? Eu já conheci pessoas muito usadas por Deus em dons e ainda conheço. Pessoas muito, muito usadas por Deus. Pessoas de muita consagração, mas com pouco conhecimento bíblico. As suas pregações têm pouco conteúdo teológico. São bem fracas teologicamente. Eu ainda conheço pessoas assim. Então, são pessoas que crescem na graça, mas não no conhecimento. Então, as suas pregações falta conteúdo teológico. Talvez até você já tenha visto isso na sua igreja ou em outras igrejas por aí. E tem outros que estuda a teologia sem comunhão com Deus e não passa de teologia. Segundo Timóteo 3, versículo 7 diz: Aprendem sempre, mas nunca podem chegar ao conhecimento da verdade. Sem a comunhão com o Espírito Santo, é impossível compreender a vontade de Deus nas Escrituras. 1 Coríntios 2, 14 e 15. Lá diz que o homem natural não compreende as coisas de Deus e não pode discerni-las. Mas quem é espiritual discerne todas as coisas bem. Pessoas sem comunhão com Deus, que não compreendem a vontade de Deus, que tem bastante por aí, aprendem apenas teologia. Só teologia, mas não chegam ao conhecimento da verdade. Então, existe diferença em aprender e decorar. É melhor ler um texto bíblico, uma passagem que te interessa, e aprender sobre o assunto, do que apenas decorar versículos isolados sobre aquele assunto. Pois a chance de você esquecer algo que você aprendeu é bem menor do que você ler versículos isolados e poderá esquecer. Você também poderá ler os versículos das passagens que você leu e mais gostou. Então você poderá ler várias vezes e citar o livro, capítulo e versículo onde isso se encontra. Vou dar um exemplo aqui em João capítulo 4. Aqui cita a história da mulher samaritana. Jesus e a mulher samaritana. Vai do versículo 1 até o 30. Então, qual seria correto? Ler e aprender sobre a história de Jesus e a mulher samaritana. Você ler e entender toda a história, toda a narrativa da história. Depois ler os versículos que você mais gostou e memorizar livro, capítulo e versículo. Por exemplo, João capítulo 4, versículo 24. Deus é Espírito. Importa que os que o adorem em espírito e em verdade. João capítulo 4, versículo 24.
Você ler várias vezes e memorizar. Para quem prega, poderá usar um esboço. Para aqueles que têm dificuldade em memorizar versículos, não tem problema nenhum em fazer um pequeno esboço. Claro, não é levar um caderno inteiro, né? Para dar a impressão que está lendo algo, que fez uma mensagem no caderno e vai ler, né? Então, um pequeno esboço com as partes principais ali da pregação, não tem problema nenhum também. Então, é isso aí, então. Obrigado a todos.